felicidade, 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 felicidade. Tá tão bom, Isabel. Aí, Isabel, tá tão bom. Temos pezinhos de coentrada. Está tão bom, Isabel. Ah, bifinhos e uma sopinha de cação que deve estar a chegar. Mais duas semaninhas de férias. Fabulosas. A começar. A começar e vamos estrelas. Para o cantinho mais louco do mundo. Felicidade, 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 felicidade. Porquê é que é o outro? Porquê é que não pode ser aquele? Porque tem a pulseirinha. Ah, tão bonito. Felicidade, felicidade, felicidade. Um brindezinho a estas férias. Temos aqui um vinhinho azul, que é o vinho dos aventureiros. Porque estas férias foram para os aventureiros. Felicidade, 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 felicidade.